formação histórica do povo da Serra do Bom Jesus, né? Para poder a gente entender como que Luiz Gomes se formou, como que se deu o povoamento e, e o desenvolvimento daquela região, é, é preciso que a gente faça um, uma, uma viagem no tempo. Sobre o fundador Luiz Gomes, é, se tem pouca coisa, na verdade não há muitos documentos para explicar a chegada do fundador Luiz Gomes. Aliás, não há quase nenhum documento que fale a esse respeito. Como é que a gente sabe que foi a figura de um Luiz Gomes que primeiro chegou por aqui? A partir dos registros deixados pelas Seis Marias. as Cesmaria foram os documentos que foram doados pelo Império a algumas pessoas que desejavam ter terra para Criar e terra para plantar. No nosso caso especificamente, a exploração econômica era baseada na cultura da, da criação de gado. Então, é, essas fazendas de gado, o próprio ciclo do couro, ele ocorreu em algumas regiões um pouco antes da, da, da daquela data específica de 1756. Que hipoteticamente é, é tida como a, a chegada de Luiz Gomes de Medeiros ao a que hoje a gente chama de Luiz Gomes, que é a antiga Serra do Bom Jesus ou Bom Jesus da Serra. Com relação à data exata, se foi em 1756, como se diz, não dá para saber de fato é, que foi nessa, nesse ano que Luiz Gomes chega aqui e com quem ele chega aqui. O problema é que, como, na ausência de documentos, a oralidade, a história oral, os mais antigos cuidaram de trazer alguma coisa para a gente hoje. Eles dizem que, que o nome do fundador era Luiz Gomes de Medeiros e que Luiz Gomes veio para cá acompanhado do seu escravo Jacó e que isso ocorreu no ano de 1756. Quando você vai para os documentos oficiais, você não consegue encontrar essas informações. Então. Até hoje, o que se tem de informação mais concreta, mais completa a respeito da história do Luiz Gomes, é, vem da oralidade, que é a figura do fundador Luiz Gomes de Medeiros. Agora, sim, que foi Luiz Gomes o fundador, eu não tenho dúvidas. Né? Pode ser que alguém ache que não, mas eu, eu, pelas análises que eu fiz de documentos, Luiz Gomes foi o fundador. Agora, tem um detalhe: se ele foi de Medeiros, é outra história. Que era, era Luiz Gomes, era de Medeiros, eu não sei. Porque todas, como eu falei, as doações que foram feitas dessas terras aqui nos arredores, as Sesmarias, por exemplo, se você pegar a, a data do camelo, data e Maria vai ser a mesma coisa aqui. Se você pegar a data da Lagoa da Serra, se você pegar a data da Carrapateira, se você pegar a data do Arapuá, é, que eram. É, três léguas de comprimento por um, uma légua de largura. Essa era o tamanho de uma propriedade que o Império Português costumava doar nesse período. Existiu várias é, vários documentos definindo o tamanho dessas cesmarias ao longo do tempo. A história guarda o seguinte: algumas pessoas acabam sendo eleitas a condição de pessoas mais importantes daquela região devido ao seu poder econômico. É o caso de Luiz Gomes de Medeiros. Os alunos sempre me perguntam por que, que o Luiz Gomes não se chama Jacó? Quem foi Jacó? Jacó ficou sozinho? Aí eu respondo a, a a lógica me diz que não. Luiz Gomes de Medeiros veio com seu escravo Jacó idilicamente em busca de de pastagem para seu gado? Isso é um absurdo. Ele ia trazer o gado dele lá daqueles confins? É longe demais para trazer o gado para simplesmente alimentá-lo no alto de uma serra. Porque na época, é, havia uma um, tradição que as serras eram, eram espaços para produzir alimentos. Inclusive, você não podia criar gado aqui na serra. Os códigos de postura antigo já mostram isso. Né? Mil, no século XIX, mil... É, 860, a gente já vai ter documentos que proibiam a criação de gado aqui na serra, porque era assim não tinha cerca como tem hoje então o, o, o local de criar gado era o sertão, a serra pela sua, loca, pela sua posição a altura, não, impedia que, é, que, que o gado, que, que, que animais entrasse sem precisar de cerca por isso que as serras eram indicadas: a Serra de Porto Alegre, a Serra de São Miguel, a Serra de Martins e a Serra de Luiz Gomes eram as conhecidas como as Serras Agrícolas. Porque o sertão, quando. Sim, outra coisa. Quando ele recebia a data de Ses Maria, lá no documento já dizia que era terra de plantar, ou, se fosse um sertão, era terra de criar. Então, por, por, muito provavelmente, né, as pesquisas as quais eu, eu fiz, elas me levam a acreditar que. Ele veio em busca de escravos fugidios, ou que haviam fugido. né? De pessoas, não gosto nem de falar essa palavra, escravo. De pessoas que foram colocadas em condições análogas à escravidão, ou pessoas que foram escravizadas. Né? Porque quando a gente fala escravo, dá a impressão de que a pessoa quer ser aquilo. E na verdade não era. As pessoas escravizadas foram submetidas àquela condição desumana. É claro que Luiz Gomes Primitivo. É, e, e depois que ele vai se tornar independente nós vamos ter essa parte de Serra e vai ter a parte de Sertão né, que ali inclui outras datas nós estamos falando Luiz Gomes aqui na Serra mas quando você chega lá no Paraná por exemplo, lá no Paraná é, que fez parte de Luiz Gomes lá foi povoado antes de, de Luiz Gomes aqui, se você vai para a região de José da Penha, para aquela região ali do, do Arapuá, provavelmente lá foi habitado antes daqui um outro fato interessante o, o, o apagamento de determinadas situações da história. Nós temos, ou, ou tínhamos, os mais velhos irão lembrar disso, uma, uma, um setor que não era uma rua, mas era um setor, era como se fosse é, um, um pequeno, uma pequena vila, na, na verdade, um quilombo, que tinha o nome bonito, idílico, de Cachimbo Eterno ou depois passou a chamar a Rua do Cachimbo, o Cachimbo, e era onde moravam as lavadeiras, era onde moravam as mulheres que, que serviam a, a, as famílias que ficavam, é, vamos dizer assim, que moravam no centro da cidade, no quadro da matriz, que é o lugar mais privilegiado economicamente, que sempre foi muito privilegiado. E a, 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 o cachimbo, por conta de, de, dessa palavra que não é muito bem vista, que não é muito agradável de se pronunciar, foi sendo apagado. Mas se você abrir a minha tese de doutorado, tem lá os depoimentos das pessoas que viveram uma época que o cachimbo ainda tinha suas brasas, mantinha ainda suas brasas acesas. Um detalhe: é, Luiz Gomes oficialmente, nem no século XVIII nem no século XIX, em nenhum momento, Alguém criou uma lei que disse assim: a partir de hoje, a serra do Bom Jesus, nós não falamos isso aqui ainda da serra do Bom Jesus. É bom lembrar que nos documentos do século XIX, a, a, a citação Serra do Bom Jesus ela acontece. E num, num dado momento, Luiz Gomes lá atrás, de fato, o nome primitivo foi Serra do Bom Jesus. O Senhor, o termo Senhor, de fato a gente não vai encontrar. Eu nem lembro se eu encontrei o nome Senhor, mas Serra do Bom Jesus você vai encontrar. Quando o Luiz Gomes de Medeiros sobe a serra, ele não vem como as pessoas acreditam por aquela por aquela parte aonde hoje a gente conhece, que sai dali das placas e sobe. Não, Aquilo ali é uma, uma rodagem, vamos dizer assim, é uma via que foi feita o que 30, 40, 50 anos, talvez um pouco mais. Vamos dizer que tenha 100 anos aquela aquela rota de passagem, né? Luiz Gomes de Medeiros, quando subiu a serra com a sua guarnição, ele muito provavelmente ele veio pelo caminho que a gente chama de dentro do que antes a gente chamava de três porteiras. Então, quando Luiz Gomes chega por aqui, provavelmente ele vai entrar pela, pela antiga estrada, porque aquela estrada lá que pega pelo Sol Nascente, que desce no um São Miguelzinho, é a estrada mais antiga que se tinha. E uma coisa interessante para demonstrar isso é que o buqueirão. Buqueirão é um nome muito antigo. Buqueirão significa entrada. Então, quando o Luiz Gomes vem para cá, a entrada dele na nossa serra acontece uh, o Buqueirão tá nascendo na porta. Buqueirão vem de boca, de entrada. Então, o Buqueirão é a entrada do lugar para onde o Luiz Gomes estava vindo. Por isso Buqueirão. Então, Buqueirão é um nome que aparece inclusive quando vai demarcar as terras aqui em 1817 por aí, essa demarcação, o Buqueirão já aparece, já é citada como Buqueirão, cercas Inclusive, fala de cercas construídas por Luiz Gomes, que na época chamava de Caissara. É, essas informações já estão nos documentos de 1817, a gente já consegue enxergar essas informações. Então, ele sobe a serra, e ali ele percebe que a, a terra é muito boa, uma terra praticamente virgem praticamente. É, é, a caatinga e, e, e as, as árvores frutíferas. E as árvores endêmicas da região, e principalmente devido à altitude onde a, a, a Serra de Bom Jesus está localizada, é, o clima, frio, ameno, então aquilo agradou, deve ter agradado muito, não só a ele, como a qualquer um que tenha subido junto na caravana que o, o, o levou até lá. Para a Igreja Matriz, porque a estrada do Buqueirão, ela seguia pelo Matadouro Público de hoje, ela vem pro, so, pelo Buqueirão de João Rosa, São Miguelzinho, aí sobe o Buqueirão de, de, de João Rosa, e, e desce naquela estrada ali que pega o Matadouro. Então aí você consegue justamente entrar em Luiz Gomes pela frente. E ali você, quando você vem naquela rua do, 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 do açougue público, você vai chegar justamente onde supostamente foi a casa do fundador né, que foi destruída algum tempo atrás, a gente sabe disso. É, e, então a entrada era por lá. Só tinha essa entrada? Não. Os documentos mostram que é, Lagoa de Pedra, por exemplo, que fica na Data do Camelo, que é outra propriedade de outra pessoa, que inclusive anterior a Luiz Gomes. É bem que, bom que você fala disso que é provavelmente a Lagoa de Pedra, ela existiu antes de Luiz Gomes. Enquanto aquela, aquele setor lá daquela região, a Serrinha, o Papagaio porque lá tinha um dono anterior a Luiz Gomes chegar aqui. Para a formação do município de Luiz Gomes? Para a formação de qualquer lugar. Né? Para a formação do Brasil, a gente vai ter a presença do indígena, que já estava aqui, do nativo, mas vão trazer o escravizado, né? as pessoas que moravam na África, vai vir espanhóis. Então, para Luiz Gomes também não foi formado, não tinha ninguém daqui. Então, vai vir comerciantes da Paraíba, vai vir comerciantes de Porto Alegre, Vai vir comerciantes principalmente do Icó, que é do Ceará. Então, cada ambiente desse vive coisas diferentes. Por exemplo, vamos pegar a questão religiosa. Vamos imaginar que, ele, que hoje nós chamamos uma padroeira chamada para os católicos Senhora Santana, porque ele, Luiz Gomes viveu isso lá na terra dele. Então, ele traz para cá a cultura religiosa dele. Então, algumas pessoas, por exemplo, vamos pegar aqui o, a, o Reisado. Que não tem, a gente não tem mais a, a, o reizado da forma que tinha antigamente. Provavelmente. É, João Arueira e tudo mais. Só que antes o man, maneiro, maneiro Pau, eles também trouxeram o reizado para cá. Maneiro Pau, Maneiro. Pau, maneiro pau. Pau. A burrinha do meu homem é faceira no andar, até um pedido na cozinha foi ouvir no Ceará. <laughs> eu era pequeno, tinha 10 anos de idade, aí eu sempre, meu avô, Rafael Gomes de Lima, era quem fazia, sabe, essa, essa cultura do Maneiro Paulo. Aí meu pai brincava, mané Cunca, e Zé Raimundo, Chico Gomes, meu tio, Biano. E o finado, Chico, meu tio também, Chico de Saleto. Aí eu assistia e eu achava muito bonito. A gente chega... tinha hora que eu dava aqueles arrepei né? Porque era muito bonito, né? Criança não tinha direito, era só os grandes, né? não podia participar. Era só os grandes aí. Por isso que eu não aprendi mais, né? Porque era só os grandes, a gente só assistia, né? Aí por eu assistir, aquela brincadeira, né? Do maneiro pau. Aí eu botava aquilo na memória. Aí... Depois, eu, como criança, aí eu fui criando, ensinando os outros, mas pronto, aí é, nunca foi para frente, não tinha um representante, né? E as primeiras movimentações culturais trazidas para este chão, para essa terra fértil, onde se plantando tudo dá, foram é, culturas. Nós tivemos aqui nos princípios, nos primórdios, a cultura de varrer os terreiros. Eram mulheres trabalhadoras que buscavam na lavoura, é, ervas para montar, fazer uma vassoura e varrer os seus terreiros. E essa tradição começava às quatro horas da manhã. E essas mulheres cantavam benditos, louvores, músicas de serenatas. Era muito bonito. Falar de cultura é falar de pessoas que contribuíram com a nossa história. Cultura viva, cultura que é vida. Falar de algo centenário, falar de algo que hoje nos proporciona viver momentos e relembrar o passado. Queria aqui frisar pessoas que contribuíram com a nossa história na cultura popular. Pessoas como Miguel Cupira, um mestre de cultura popular que foi um dos precursores do reizado, do caboclo. E do Maneiro Pau na nossa cidade de Luiz Gomes. Queria também enfatizar aqui outros mestres que contribuíram, pessoas como Joãozinho Barnabé, Chico Justino, que tanto fizeram para a cultura local do nosso município. Assim, deixando seu legado histórico para que as gerações futuras possam ter a oportunidade de saber o que aquela cultura passada representa hoje no presente. Eu, como neto do saudoso Miguel Cupira, me sinto honrado em poder falar um pouco de um dos precursores da cultura popular na nossa cidade. Há relatos muito fortes da cultura de Luiz Gomes. Luiz Gomes, por ser uma cidade centenária, respira cultura. Dá para se destacar a existência do Carnaval em Luiz Gomes há mais de 100 anos, a Malhação de Judas, onde. Havia disputa de grupos, cada grupo confeccionava um Judas e a turma tentava um roubar o Judas da outra turma. Em tempos mais recentes, já no século XX, isso foi comandado, boa parte, por Antônio Linhares, Celino, e nessa malhação de Judas, o Judas tinha inclusive um testamento. Em que dizia a gravata para quem ficava, o facão, a calça, os coturnos. E aí, no sábado de aleluia, se reuniu, muitas vezes disse uma serra de caminhão, para fazer a matança do Judas no pé da serra. Em outros momentos também existiu a matança do Judas no açude do governo, o primeiro açude a ser construído em Luiz Gomes, salvo engano, na gestão do então prefeito Francisco de Oliveira Fontes, Chico Fontes. Também com o passar do tempo, né, a nossa cidade ela era bem rural. Muitas casas de farinhas e nessas casas de farinha, as mulheres também, é, além de trabalhar, elas se divertiam bastante, principalmente cantando forró que elas conheciam. É, também contando histórias, é, contando romances. De vez em quando aparecia numa bulandeira um forrozeiro, né? Trazendo um fole velho, furado. Começava lá um forró de pé de serra. Muitos namoros, muitos casamentos, muitas declarações escritas nas paredes com apenas um pedaço de carvão, um coração, duas letras que iniciava o nome do homem e o nome da mulher. Gostaria de relembrar momentos, momentos esses que me traz a minha lembrança. A passagem da fogueira, do meu saudoso avô, que no mês de julho e junho ali reuniu seus amigos para brincar o maneiro pau. Isso me faz reviver aqueles momentos e me faz também sentir saudade do meu saudoso avô. Então, em memória do meu saudoso avô, Miguel Cupira, que foi um dos grandes mestres da cultura popular da nossa cidade, essa é a minha gratidão. É muito forte também na nossa cultura é, a questão da música. Nós temos uma banda de música que é um orgulho de Luiz Gomes, mais de 60 anos de existência, mas é fato que a banda de música, Doutor Vicente Fernandes Lopes, ela não foi a primeira banda de música de Luiz Gomes. Antes da banda de música, Doutor Vicente, Luiz Gomes teve uma banda, e isso está claramente registrado no livro Calendário de Datas Históricas de Luiz Gomes, de Adolfo Paulino, uma publicação de 1951. No dia 30 de abril de 1889. Então, registro muito claro, nós tivemos uma banda em Luiz Gomes no finalzinho do século 19. A banda atual, a Dr. Vicente Lopes Fernandes, que é essa, esse patrimônio hoje oficialmente imaterial de Luiz Gomes, inicialmente os músicos. Eles aprenderam a, a, as primeiras letras, digamos assim, da, da música com Dona Luzia, Dona Luzia Pascoal. Mais adiante, né, a cidade começou a prosperar um pouco e alguns grupos culturais foram se formando. Eu vou fazer uma referência aqui a um grupo cultural que eu assisti enquanto menina, que era o Maneiro Pau, que acontecia lá na rua que hoje algumas pessoas chamam a Rua da Barreira. Não é? Era o Maneiro Pau de seu Zé Anão. Era muito engraçado. Seu Zé Anão, ele costumava, final de semana, dias feriados, juntar a turma dele e disputar no Maneiro Pau fazer a roda de dança do Maneiro Pau. Todos eles já tinham em casa, né, o seu instrumento de brincadeira que era um pedaço de pau de uma madeira bem forte para não quebrar. E ali eles faziam as rodas. E aqueles mais fracos iam saindo da roda, aqueles que perdiam, né, que não conseguiam fazer as batidas corretas e o passo correto, eles acabavam perdendo o lugar na roda iam entrando, é, iam ficando bem menores. E a disputa terminava sempre com o Seu Zé Anão ganhando. E nos quatro, os quatro dias finais da festa, é, os festejos eram de forma especial. Além dos fogos, tinha mais o acréscimo do, da girândula, também chamada popularmente nos bastidores, na frente do padre, obviamente que não se podia chamar isso, de roda de seu priquito. Mas só que a Girândula ela tinha uma beleza muito maior do que se tem hoje, porque tinha um telegrama. Era uma uma espécie de fogo que corria é, da casa, do poste que fica em, em frente à casa do saudoso bebê de seu nezinho, para a casa de Gildenor, de seu bebê de nezinho. De uma casa de um irmão para outro irmão, corria o telegrama, e no meio onde está mais ou menos ali na Praça de Zé Fernandes, o busto de Zé Fernandes ficava a girândula. E quando ligava esse telegrama que o fogo corria de um lado para outro, todo mundo se afastava até a girândula pegar fogo, e aí o espetáculo era de uma beleza indescritível. Aí ah, eu me senti muito feliz. Eu me senti muito feliz e agradecido. E a, a, o povo ter me homenageado, né? Eu fiquei muito agradecido, fiquei muito emocionado lá na hora. Às deu vontade muito de chorar também, porque eu me lembrei muito de meu avô, né? Se, eu digo, se ele fosse vivo, ele estava. Nós estávamos com ele aqui, né? De meu pai também, que brincava. Os que Deus já levou, que brincava também. A gente se lembra de tudo, né? Eu fiquei emocionado, fiquei muito emocionado. E a e agradeci muito em eles se lembrar de mim, né, de homenagear. quer dizer que homenagear a eu foi nem que homenagear o meu avô, né, que que foi quem repassou para mim, né? Eu aprendi com ele, né? O que eu, pouco que eu aprendi foi com ele, né? Nossa cidade ela recebeu pessoas que vieram de outros estados. Cito aqui um pouco o Ceará, não é? Que temos pessoas aqui que vieram do Ceará. E elas trouxeram consigo algumas culturas. Culturas essas que, em algum tempo, foram bastante desenvolvidas aqui. Né? Pessoas que trabalharam como emboladores, é, cantadores, rodas de maneiro pau, como já falei. É, outras danças como é, balhados, cirandas. E hoje essas culturas elas estão adormecidas. Mas fica aqui o apelo né, para que a gente possa voltar a dançar as cirandas, dançar o maneiro pau, brincar nas praças. Então é preciso que pense que Luiz Gomes tem essa história, essa memória que não pode ser apagada. A gente não pode contar só as coisas bonitas e palatáveis para um determinado segmento da sociedade. E a gente também não pode esquecer que Luiz Gomes também teve a, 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 o seu povoamento ali na região do Coati, e que Luiz Gomes pode ser entendida depois da chegada de Luiz Gomes de Medeiros, mas principalmente depois da chegada de Padre Osvaldo. Porque ele, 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 com a chegada de Padre Osvaldo houve um desenvolvimento econômico assim muito grande, principalmente no setor da educação. Então é preciso que re, revisitemos a, a, a história de Luiz Gomes. E cada um pode dizer o, o que pensa a respeito. Porque é na diversidade das opiniões que a gente cresce, que a, que a gente evolui. E a gente ainda tem um povo que gosta muito de contar história, temos violeiros aqui na nossa. Região, repentistas na nossa cidade. E temos também muitos pesquisadores, pesquisadores da cultura popular, que contribuem bastante para que as gerações possam é, se informar, possam entender como foram a, as gerações passadas. Nós temos aqui também a cultura das rezadeiras, das benzedeiras que é bem estudado, né? Por já foi é, motivo, né, de, de defesa de teses de doutorado, nossas rezadeiras, bezedeiras, e nós temos também aqui ainda a cultura das pessoas cultivarem sua horta, plantar suas plantas medicinais e fabricarem os seus chás. E ainda nós temos um povo pacato, graças a Deus, né? Um povo que admira, né? Que aprecia essas apresentações, que gosta da cultura e que desenvolve também cultura. Quem faz o seu siquilho, quem canta uma música, quem conta uma história, quem dança num grupo cultural, quem apresenta são os agentes culturais dessa nossa cidade que engrandece sempre nossa Luiz Gomes. Eu acho que as gestões, os gestores, nós temos que nos esforçar os intelectuais, educadores e tudo mais, temos que nos esforçar para proteger a nossa memória, a nossa história, né? Eu acho que é muito importante isso se lá no passado né, tivesse feito isso que você está fazendo agora, propondo a fazer com esse documentário, se outro lá atrás tivesse tido essa preocupação, nós tivemos algumas coisas feitas, mas lá atrás se tivesse mesmo escrevendo, fazendo essas anotações de memória, tivesse feito isso, muita coisa teria sido salva, mas infelizmente Muita coisa foi destruída, arquivos de, de arquivos de prefeitura foi destruído, arquivos do fórum foram destruídos, arquivos de igreja destruídos. Então, se a gente não tiver essa preocupação hoje de de, de, de resgatar, de fazer isso com muita investir nisso, a gente corre de ter um futuro muito pobre de conhecimento. Né? Então, a gente precisa valorizar muito a nossa história, a nossa cultura, né, para que as gerações quem vem depois da gente possa olhar para trás e saber como de fato é isso aqui. Hoje nós estamos penando para saber se de fato Luiz Gomes era, era branco ou era negro, se Luiz Gomes era era Luiz Gomes de fato que veio para cá. Se as coisas tivessem sido, sido feitas bem, bem feitas lá atrás, né, a gente não estaria com tanta dúvida. Né? E hoje a gente tem muita dúvida sobre isso. Então a gente tem que investir. Né? A gente tem que investir, é, tem, tem que deixar. As questões de lado, política, ideológica de lado. E, e aquilo que é importante, eu acho que todo mundo tem, tem que sabe, se voltar para proteger. Acho que é muito importante isso. O que nós queremos é dar continuidade ao trabalho iniciado por Padre Oswaldo, por gerações e gerações. E por fim, eu faço uso de alguns versos desse livrinho de Adolfo Paulino, lançado no centenário de Luiz Gomes em 1990, a maior festa que Luiz Gomes já viu. Só banda de música, foram sete bandas de músicas para tocar a alvorada, desfilar em Luiz Gomes, tocando o dobrado Dois Corações. E assim Adolfo Paulino encerrou. Os seus versos do aniversário de Luiz Gomes, dizendo: Bendita minha cidade, de roçados circuladas, onde ao amanhecer, ouve-se o bater da enxada do humilde agricultor, que parte para o labor de uma vida abençoada. Bendita terra querida, bendito amado torrão, cidadezinha modesta. Mas de bela tradição, plantada na chã da serra, Luiz Gomes, minha terra, vives no meu coração.